E aí, Clan Shadow aqui de novo, a gente tá voltando com Ori and the Blind Forest. Metroidvania é sensacional para Xbox, computador e futuramente para Nintendo Switch. E vamos lá jogar mais uma parte, coletar mais uma esfera. No último vídeo a gente chegou nesta área aqui e íamos iniciar a busca aí pela próxima esfera. É uma área meio complicada porque não há mapa. E ela, a área está em constante mudança. Aqui a gente encontra a lanterna protetora, a névoa misteriosa flui a partir dela. Se descobrir um jeito de acender o caminho, pode clarear novamente. E é isso aí mesmo, viu? Não tem mágica. A gente tem uma certa dificuldade quando tem muita luz. Não sei se eu não consigo enxergar direito. Algo não funciona bem na minha cabeça quando tem muita luz. Estamos matando os bichos. Calma. Opa! A gente achou que tinha pego um bagulho, só que não pegou. Pegando aí. O que dá? Não é bom não, viu? Vamos lá, de novo, usando os projéteis. Ele está tendo uma certa dificuldade. Imensa mesmo, imensa. Já cheguei nesta área. Vou usar o paraquedinho aqui. Vamos só subindo. Uma dificuldade, mas conseguimos passar esse trecho usando os projéteis aí do inimigo. E agora? Como é que faz? Como a gente não teve ideia de fazer isso? Bom, vamos salvando. Cada trecho que passar é uma vitória. Que a gente não pode perder nada de HP. Sempre mantendo o mouse aí. Bicho aqui tá tendo uma dor de cabeça imensa com ele. Feito. Aí, muito bem. Vou aproveitar aqui para salvar nossa HP completa. Ufa, e deu tudo certo. Poderia dar uma melhorada no nosso level, a gente tem dois níveis para subir. Bom, o que que aconteceu? Encontramos aqui um beco sem saída. Agora que a gente voltar, já mudou, tá vendo? Não é a mesma coisa. Bem, vamos usando paraquedinha. É, me dá uma certa aflição essa. Acho que esqueci completamente que a gente podia ter feito isso. Mas
só mais um fragmento. Eles foram enganados pela neblina e se perderam na floresta. Muito bem. Tá, vamos deixar pra lá. Só salvar, porque pegamos o segundo fragmento. Eu acho que se deixar o mouse clicado, é só vantagens, viu? Ah, como que eu não pensei nisso? Opa! Não. Não, não adianta deixar o mouse clicado. Foi uma bobagem que a gente falou. Tá ali a bolinha que a gente precisa. A tocha de Atsu estava perdida nesse lugar. Se levarmos para a lanterna protetora, ela pode nos mostrar o caminho. Isso. Vocês acham que é por aqui? Não, não é. Nunca é fácil. Quando a gente volta, ó, mudou o caminho de novo. Pra que lado? Se fosse fácil assim, tava bom, né? Nunca é fácil. O caminho mudou novamente. Por que a gente está sofrendo tanto? Como é que a gente é capaz de esquecer uns negócios tão básicos? Estamos sendo bombardeados. Um ovo escondido. Sem sofrimento. Ser melhor skill do jogo disparado. Disparado, disparado é melhor. Vamos salvar. E salva sem parar. Nossa gameplay é isso aí. Muitos saves, porque a gente tem preguiça de fazer tudo de novo. Tatsu costumava escalar as montanhas no topo da passagem do infortúnio. Quando a tocha do seu irmão apagou, ela sucumbiu à neblina e se perdeu o seu caminho. Vou pegar mais uma habilidade. Essa é legal, dá uma ajudada boa nas nossas escaladas, olha só. Não precisa mais ficar pulando igual um doido. Salvou? Agora tem uma parte um pouco enjoada dessas plantas. Pulou, ela desarma. Pulou, ela arma. O sapo pulou ali na... Deixa eu salvo aqui. Aqui é a mesma coisa, né? Pulou, abre, pulou, fecha. Pulou, abre, pulou, fecha. Pulou, abre, pulou, fecha. Só que é só quando você está em cima da plataforma que funciona. Assim, quando dá o pulo duplo não tem efeito, é isso que eu quis dizer.
uma serventia sapo, em todo caso, matamos. Salvou. Agora é um... que as coisas vão surgindo. É bem interessante. Só não pode errar. Vai um pouquinho pra frente, um pouquinho pra trás, um pouquinho pra frente. E vai. Mais um fragmento. Agora eu acho que é o último e mais complicado. Abriu aqui embaixo, olha só que legal. É, pessoal, tá de brincadeira. Nossa. E agora, hein? Tive uma ideia. E se a gente fizer assim, ó? Oh, deu certo. Pulou direto. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Vamos descendo com cautela. A coisa está ficando feia. Bastante complicado. Eu acho que a gente foi pro lado errado, mas não tem problema. O que importa é que a gente deu uma respirada e salvou. Deu um daninho bom, hein? Ah, quase, quase, quase. E aqui o último fragmento da máscara. Vou salvar. Sem parar, um save bem. Nossa, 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 nossa. Pegou aqui leve. Acho que a gente melhorou bem depois que a gente lembrou que é possível bater no chão com força e fazer o inimigo se desestruturar. A vida melhorou assim uns 200%. Bem mais fácil. Vamos subindo. Eu não sei se isso aqui deve ser quebrado, como é que funciona isso aqui. Não era a nossa intenção, viu? Talvez aqui um save seja... O problema meu com os Metroidvanias, a maioria dos Metroidvanias, que a gente vai esquecendo as habilidades que tem. Isso sempre me prejudica. São tantas habilidades diferentes de jogo para jogo que isso acontece.
Ué. Por sorte, as flores aqui elas não têm. Nossa, passou perto, hein? E aqui? Salva? Sim. Por que isso aconteceu? Isso. A gente não tá muito bem não nesse trecho, viu? Eu vou ter que fazer uma edição caprichada pra parecer que a gente não apanhou tanto. Um chefe agora, que bom. São dois. Certa dificuldadezinha para acertar o último projeto. Só porque nosso HP está super baixo. Aí. Sucesso, subiu aí quase tudo. Já abriu a porta. Quatro projéteis, quatro fragmentos, né, da porta. E agora vamos pegar isso aqui. Para variar, vai mudar o ambiente à nossa volta. A gente volta para uma área muito parecida aí com o que a gente tinha enfrentado antes. Quase. Muito bem, chegamos aí no onde deveríamos levar essa esfera. Nossa, deu um trabalho, hein? Deu um trabalhinho. Os efeitos muito loucos. O que é isso aí? Nós acendemos a lanterna protetora e ela levantou a névoa. Olha, a chave para as ruínas abandonadas, o brasão de Gumon foi revelado. Feito! Você encontrou o brasão de Gumon. Com esse brasão, você poderá entrar nas ruínas abandonadas. O elemento dos ventos está nas profundezas das ruínas abandonadas, ao sul deste lugar. Não é longe daqui, posso mostrar o caminho. Olha lá. Legal, né? E para chegar lá? Eu acho que a gente tem que andar um tanto aí para chegar lá, tentar chegar o mais próximo possível. Acho que a gente tá arrumando. O que a gente desintegrou é tudo. Salvar porque sim, né?
E aí a gente volta àquela parte que entrou, né, inicialmente. Pegando um monte de coisa aí. Tem que descer, não dava para descer antes. Aqui tem um fragmento de pedra do mapa. A cachoeira está fazendo um barulho insuportável. Headshot que a gente deu nele. Eu acho que tá indo bem. Quase. Uma alavanquinha básica. Vai nos permitir acessar esta área. De energia, e aqui a gente vai usar esse menininho para pegar outro fragmento de mapa. Dois fragmentos. Tem mais um. Uma parede para ser demolida. E tem mais um ali, viu? Aí deu certo. O que será que temos aqui? Ah, olha, encaixa o mapa. Um dos mapas. Feito! Ruínas abandonadas. E o outro mapa fica como? Não tenho a menor ideia. A gente vai até quase a boca do templo antes de encerrar o vídeo. A gente descobriu que não dava quebrar isso aí. Vamos ver da melhor forma possível. Olha só. Meio sinistro aí as bolinhas. Muito bem? Não está muito perto não, viu? Dá uma olhada aqui na parte de baixo. Vem, sapinho. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, pô, já é ali, né? Já é ali. Vamos salvar e encerrar o vídeo por aqui. Senão o último vídeo vai ficar meio curto, viu? Esse vídeo já ficou longo, vai ser difícil editar, a gente morreu muitas vezes. Essa área é bastante complicada mesmo.
Fica assim então, pessoal. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dando os nossos vídeos. A gente está fazendo Ori and the Blind Forest aí, um Metroidvania muito bom. A gente faz outros Metroidvanias e também algumas indicações de vez em quando. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo. Fica assim, até o próximo vídeo. Viva amizade.